Aí, vou te contar uma história. Manda! Você sabia que o Felipe Peixoto é do Jorge Roberto? É mesmo? Felipe Peixoto é candidato do Jorge Roberto. É mesmo? Jorge Roberto tá apoiando o Felipe e o abandono vai continuar. Não é esse o futuro que eu quero, eu não vou deixar. Niterói ainda pode sorrir, Niterói merece ser feliz. Pra ficar tudo igual eu não quero, é o povo que diz. Muda! Quer mudar ou deixar quieto?